Sabia que não podia jogar os primeiros jogos de saída porque eu vinha um tempo um pouco parado, né? Mas agora eu acho que estou bem melhor. Esses dois jogos eu melhorei minha parte física, né? Hoje já treinei, acho que foi um treino melhor desde que a minha chegada aqui no ABC. Eu muito confiante, né? Acho que eu preciso manter a calma sempre nos jogos difíceis, jogos, né, como a gente vem encarando como uma final. Espero que eu possa responder à altura, né, principalmente num jogo desse que é tão importante. Precisamos da vitória, então eu estou tranquilo, trabalhando, né, com meus companheiros, conversando. Acho agora que precisa conversar mais, né, dentro do campo, que a gente às vezes não fala muito, né? Então espero que eu possa ajudar a minha equipe sábado. Ô Alisson, só são 5 jogos e a turma da calculadora diz que o ABC precisa pelo menos de 3 vitórias para, quem sabe, aí sim conseguir escapar do rebaixamento. 4 seria o ideal, perfeito. Ou seja, é uma campanha excepcional que o ABC precisa em 5 jogos. E aí, considerando o retrospecto da equipe ao longo de todo o campeonato, é para tirar um pouco da esperança do torcedor. E vocês dentro do clube, como é que vocês estão enxergando essa situação de ter que vencer em sequência? Como é que é isso? Olha, acho que agora não tem
não pode errar mais, né? Tem 5 jogos, né? Sabemos que a tabela não está a nosso favor, mas a gente precisa fazer nosso trabalho de casa primeiro, né? Ganhar o jogo de sábado e ver os resultados que vai acontecer para a gente conseguir uma vitória. A gente precisa dessas vitórias de casa para a gente realmente sair lá de baixo. Mas como o professor Roberto vem falando, a gente precisa ter mais concentração ali na frente do gol para a gente matar o jogo. O jogo está sendo decidido nos detalhes, a gente está pecando um pouco, né? O professor vem conversando e eu espero que sábado a gente tenha mais calma na frente do gol, né? Mais concentração e faça os gols que tá fazendo falta no final do jogo. A gente sabe que a situação da BC é delicada e vai enfrentar agora também e vem um pouco ali pressionado, né? Você está puxado na 7ª posição, são 4 jogos já sem vencer, então eles também vão vir bastante pressionados aí para esse jogo. O que você tem a falar sobre ele, Santos? Eu sei como a pressão lá, eu já joguei lá, né? É um clube que tem uma torcida que cobra muito, sabendo que eles vêm com um resultado não favorável a eles, né? Se eles perderem aqui, complica também para o lado deles, então vai ser um jogo muito truncado, muito pegado. Quem tiver com mais concentração nesse jogo, com certeza vai sair com um resultado positivo. Espero que a gente tenha essa consciência de que a gente não pode errar e quando aparecer as oportunidades a gente tem que matar o jogo, porque as equipes, quando vêm jogar contra nós aqui, eles têm 2, 3 chances, eles estão fazendo. Então, a gente precisar fazer isso para o nosso favor e ficar com a bola mais quando tiver com o resultado no nosso favor. Ô Alisson, no segundo tempo mais João Pessoa, boa parte do tempo jogou você, Lohan e Jefinho. Hoje, na primeira parte do treino, quando eu estava defesa treinando de um lado, ataque treinando do outro, eu acho que era essa formação que ficou ali treinando jogadas de finalização. Agora no final nem reparei se estava assim ou não. Mas essa é uma formação que deve começar jogando, te agrada ali, Lohan, Jefinho, como é que Roberto Fernandes já indicou que deve fazer a formação de ataque para o sábado? Ele não falou com a equipe que vai sair jogando. Acho que ele treinou várias opções que pode precisar durante o jogo, então já conheço nossos atacantes. Eu venho sempre conversando com eles, perguntando como eles gostam de receber a bola, como eles gostam de fazer a tabela. Então a gente vem falando muito, né? Nos treinamentos a gente vem tentando fazer a jogada que o professor pede, né? Essa quebra de linha que o professor cobra tanto, mas ao mesmo tempo a gente precisa estar com a posse de bola, não ficar nessa loucura de entrar no jogo do aniversário, senão chega no segundo tempo a gente não consegue manter o mesmo nível. Então, quem for jogando ali no ataque, a gente precisa ter mais concentração. Acho que essa é a palavra certa no momento, é concentração e confiar no seu companheiro. Sabemos que esses jogos que a gente não teve um resultado positivo foi detalhe que fez falta no fim. Então, a gente precisa ter essa concentração para a gente matar os jogos.